Afro Hair Institute. Por que seu cabelo merece os melhores cuidados? Link na bio. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 laranja do metrô, desta vez a atualização do futuro Pátio Morro Grande. A obra do Pátio Morro Grande, que faz parte da linha 6, laranja do metrô, está em andamento e apresenta atualizações significativas. De acordo com as informações mais recentes, o Pátio Morro Grande alcançou 63,42% de conclusão. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. A construção da linha 6 Laranja é um dos maiores projetos de infraestrutura em execução na América Latina, com uma extensão de 15,3 quilômetros e 15 estações, prevendo transportar cerca de 630 mil pessoas por dia. Recentemente começaram a ser instalados postes para sustentação da rede aérea, o que marca um avanço importante no desenvolvimento do pátio. O Pátio Morro Grande servirá como um centro técnico e de manutenção, onde os trens da linha passarão por manutenção periódica e ficarão estacionados. Esse local, que antigamente era conhecido como a Prainha da Brasilândia, devido a um lago formado em uma antiga pedreira, está sendo transformado para abrigar as instalações necessárias para o funcionamento da linha. A obra do Pátio Morro Grande é um dos trechos mais avançados da linha 6, laranja, com mais de 8,7 quilômetros de trilhos instalados no local. Além disso, 7 das 15 estações da linha já superaram os 50% de obras concluídas. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. O governador Tarcísio de Freitas visitou as obras do Pátio Morro Grande em 23 de abril de 2024, destacando o progresso rápido e dentro do cronograma. A linha 6, laranja, vai ligar as estações Brasilândia, na Zona Norte, e São Joaquim, no centro, e terá integração com as linhas 1, azul, 4, amarela, 7, rubi e 8, diamante. Com o início das operações previsto para 2026, o deslocamento por transporte público entre a Zona Norte e o centro da capital será reduzido de 1 hora e 30 em média para 23 minutos quando a linha estiver totalmente operacional. Através nossa playlist com os vídeos publicados em março e abril de 2024, podemos ver a diferença do avanço das obras no Pátio Morro Grande, incluindo a instalação de trilhos e a construção de estruturas. Se você gostou do nosso trabalho, e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos! Além disso, a obra da Estação Brasilândia também está em andamento, com a escavação do túnel de interconexão entre a estação e o Pátio Morro Grande em processo. Em resumo, a obra do Pátio Morro Grande da linha 6, laranja do metrô, está avançando rapidamente, com mais de 63% de conclusão e um cronograma que prevê o início das operações em 2026. Todos estamos torcendo para que essa primeira fase, que é da Estação Brasilândia até a Estação Água Branca, se concluía no cronograma, mesmo com todos os imprevistos ocorridos. Vimos que a Aciona, em todos os ocorridos, agiu rapidamente para solucionar. Esse tipo de atitude da empresa Aciona está de parabéns. Nós brasileiros não estamos acostumados com tanta rapidez, pois sabemos que no Brasil tudo demora para se resolver. Por isso, parabenizo a Aciona pela sua filosofia de empreender, pois precisamos dessa filosofia em todas as empresas brasileiras. A população aguarda ansiosamente a conclusão da linha 6 laranja, pois ela deve atrair grandes empresas e contribuir para o desenvolvimento de toda a extensão da linha. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualizações, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos! Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Lay down and I play dead and I stay dead. Then will you get bored of killing?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, regret everything that you did, that you said. I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead,
what you got, but